pessoal, trem chegando em Rolândia nesse domingo. Hoje acho que é 28 a 29 de maio de 2023. 4 horas da tarde. Quatro locomotivas, todas tracionando, e a certeza que tem mais uma com locotrol atrás de helper. Correndo bastante, vocês viram? Correndo bastante. É certeza que aqui atrás tem uma helper com o sistema locotrol ligado naquela ES43 BBI que está tracionando lá na frente. Aí via rádio as locomotivas se comunicam e andam na mesma marcha e freiam também juntos. Esses vagões estão carregados. Como que eu sei? Tem lacre. Dá uma olhada aos lacres. Aquela fita branca são lacres. E hoje não tem nenhum vagão descarregando grãos. Esses vagões levam grãos, soja ou milho. Olha o lacre. É certeza absoluta que tem locotrol atrás. Vocês vão ver se eu tô certo ou tô errado. E deve ser uma ES43 BBI. E lá na frente tem acho que duas ou três SD40 das antigas. Poxa, vem. Trem bastante comprido e olha que vagões carregados. Aqui nós temos um belo jardim que a prefeitura conserva aqui, uma parceria prefeitura empresa Rumo Logística. Será que eu errei? Será que não tem uma helper com o sistema locotrol ligado? Olha, dificilmente eu vou errar, hein? Vamos ver. Esse trem tem mais de 2 km. Olha lá, lá vem a locotrol. Lá vem a helper. Deve ser uma ES43. Vamos ver se eu estou certo. Acertei, é uma ES43 BBI Locotrol. Não tem maquinista aqui atrás não, é ligado pelo Locotrol. Eu gosto desse ronco da ES43. Eu acho ela feiona, mas o ronco é bonito, né? Ali o grupo Max Atacadista. E aqui uma obra que a prefeitura, uma obra simples, que qualquer empreiteira mais ou menos faria em 3 semanas.
está durando aqui já acho que 3 ou 4 meses. Não sai disso que vocês estão vendo aí. E aqui o posto de gasolina no prejuízo, que perdeu metade da clientela. Se entrar com ação na justiça, ganha. Porque não pode demorar tanto uma obra simples como esta, onde tem poucos metros quadrados de asfalto, um pouco de meio fio, um pequeno canteiro no meio, que qualquer jardineiro faz também em 2, 3 dias. Essa obra aqui, ó, dá para ver aqui no visual que é uma obra pequena. E a empreiteira que o Ailton Maís contratou aí, a prefeitura, não consegue terminar por meses. Eu acho um absurdo. Vai deixando todo mundo nervoso aqui. A população da Vila Oliveira. Oi. Essa aqui é a principal via de acesso da população da Vila Oliveira, Novo Horizonte. E agora eles têm que dar uma volta violenta por culpa de uma empreiteira que não consegue jogar o asfalto aí. Hoje choveu, mas fez sol aí nos últimos 3 meses. Sol e nada de da prefeitura, a empreiteira terminar a obra. E aqui a ciclovia, que não está pronta ainda, já está com 2 meses o recap pronto, mas não conseguiram ainda pintar e colocar a faixa no meio. Aqui em Rolândia, infelizmente, todas as obras são muito demoradas. Estamos encerrando por aqui esse vídeo.